Olá, bem-vindo ao canal. Mais um vídeo do professor Alexandre Neves sobre o FreeCAD. Neste vídeo nós vamos fazer um entalhe em um cilindro, muito utilizado para aumentar a resistência nas transmissões. Então, vamos começar aqui com o esboço, plano XY. Então, eu vou criar primeiro o meu cilindro. Então, fazendo aqui uma polilinha. Vou colocá-la aqui como um retângulo. Vou fixar este ponto na origem. Essa distância aqui vai ser meu raio do cilindro. Vou colocá-lo como 20. Este comprimento aqui, que seria o comprimento desse meu eixo, vou colocar aí como 100 milímetros. Vou fechar meu esboço. Uma revolução, eixo horizontal, tá lá, o eixo está montado aqui. Agora eu vou fazer um sketch nessa face, vou aproximar aqui, melhorar a vista. Então aqui vou mudar até a forma de visualização para poder melhorar. Então aqui eu vou fazer um círculo. Esse círculo vai ter, vai estar preso na origem com um diâmetro de 24 milímetros. Bom, com o nosso diâmetro aqui, vamos criar duas linhas verticais. Vamos admitir aqui uma condição de simetria desses dois pontos em relação ao eixo vertical, colocando a restrição de simetria. Vamos colocar uma linha unindo esses dois elementos. Ele mostra que nós temos que retirar a restrição 8. Então vou dar um delete aqui. Não tem a necessidade, porque já vai estar restrito. Então tá aqui como que ele vai ficar. Com o comando, o recurso trim, que está aqui em cima, ele apara a aresta. Então venho aqui, seleciono esse pedaço, seleciono esse pedaço e este pedaço. Então agora eu posso fazer o quê? Eu posso colocar as dimensões para esse elemento aqui. Então, na vertical, nós vamos ter aqui 2 milímetros. Na horizontal, nós vamos ter aqui 4 milímetros. Então, aqui vou melhorar a posição da cota, para poder ficar melhor de visualizar. Fecho meu esboço. Vou aplicar um corte aí através de todos. Então ele fez aqui apenas um entalhe, né? Para fazer o restante, eu vou vir aqui no padrão polar. Vou escolher o que eu quero que ele faça o padrão polar, que no caso vai ser esse elemento. Dou um OK. Pode ver que ele já repetiu aqui um elemento oposto. E vou acrescentar 2, mais 2 e mais 2. Então eu vou ter aqui um entalhado, né? 8 vezes.
Lembrando mais uma vez que esse perfil que nós fizemos aqui, ele não está normalizado. Se você quer mais informações, a norma para esse tipo de perfil é a norma DIN 5482, que eu não utilizei para fazer esse elemento, apenas foi um elemento ilustrativo para a gente poder entender como utilizar o padrão polar para essas condições. Então tá aí o nosso entalhe feito no eixo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se você ainda não está inscrito no canal, faça a sua inscrição, ative as notificações para receber toda vez que nós enviarmos um vídeo. Até o próximo vídeo.